Aí, Antônio, isso aqui é pra você, viu? Tô chegando na Argentina. Saí de Porto Alegre. Primeira vez que eu vou pra cá. Vamos ver se vai dar certo. O aeroporto já tá aqui atrás, já passamos por cima dele. Ele aqui, ó. Sobrevoando Buenos Aires. Tô falando baixinho que já são meia-noite e 22, tá todo mundo dormindo. Member left, member joined. Member left.
Desligando o piloto automático, tamo na mão. Isso aí, chegamos no Argentina, vamos ver lá Antônio. Member joined. Member left. Member joined. Member left, member joined.
Vamos prosseguindo com o nosso táxi. Aí a bela imagem do aeroporto. Esse é o ministro Pistarini. É isso aí, Antônio. Uma mensagem pra você, meu filho. Você tá aí fazendo seu curso de medicina. Meu sobrinho, viu, gente? Ou meu afilhado.
Valeu, tchau.